Caracol. Caracol Jorge Patrick. Rega brasileira. Você faz já até que eu faço.
sabia. Olá.
Tipo ali Luiz Arthur, Luiz Arthur, não, desculpa, Alan e Paulinho. Você e Paulinho. Adriano e Capenga, R$5, por favor. Teolândia e Teres marcando. Ô, Dani, vamos mostrar o jogo, por favor, Dani, agora.
Por favor, Marcos, abre esse jogo aí, Marcos, por favor. Vamos agilizar, senão vai trazer meia-noite daqui. Atrasa muito. Não, mas é uma carinha. Não, eu tô sempre descontando. Eu prefiro fazer cada um mais.
Você quer botar aqueles bichos pra fora?
Alan e Luiz Sérgio, mesa 1. Mesa um. Esse teto foi lá que está legal.
Desceu pra branco e ganhou o tapa na cara. Errou. Errou. Mais um. Mais um. Não, tava na reta. Que reta foi aqui? Tô lá, aqui embaixo, cigano. Se matou daqui embaixo, cara. Travou na reta. Aí, perto. Aqui, aí, eu vi a 7,50, matei, paguei assim. Quem são os jogadores? Luiz Sérgio Alain.
Você
Depois passa aqui, pessoal.
Vamos lá.
Thank you.
Elcio Denho Marta, né? Cala o campo. Vamos começar, Luiz e Neto, por favor. Thank you.
Thank you.
Thank you.
esse aqui não. Mas o Corinthians disse que era dele. Não.
Tá jogando.
Mas eu venho aqui com o Messias um dia depois. Eu vou dar assim. Ah, Messias, nem eu, nem o Messias, a gente não se arrepende, só nem mesmo. Não, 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 não. Depois eu vou dar uma volta. Perdeu o carro, Renato? Não, não, não. Deixa eu ver. Jogou bem, mas você deu pra quem? Pra ninguém. Eu vou jogar ainda, só ele. Mas você é dois fases. Pegando a bola. É. Tá bom. Mas chegando, você está respirando com o pai. Você está conseguindo me abrir. Agora que eu estou enxergando, eu tenho um pouco ali. Não, pelo que eu assisto, não assisto, porque assisto, na certa que eu puxei, não pegou muito cheio. Eu perdi a bola, acerta a bola, aí deu sequência na frente. Deu sequência, pegou a sete. Não acerta, não acerta, não acerta, não acerta. Não acerta, não acerta. Acerta, você tem que vir aqui pra voltar. É, voltar. Que é isso? Uma bola. Não, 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 não,
Claro.
Rapaz, olha ali, malandro. Matou na hora a charada do Leão. Thank you.
51. Boa bola, Arthur. Arthur. Arthur não, dança só com azul. Arthur não é azul. Você não tava não.
Tá bom, cara.
Ô,
Acabou? Acabou. Alô?